Galera do YouTube, que é o vovozinho Pinho fazendo uma nova filmagem para vocês, um videozinho aqui, ó. Estou pegando meu bairro Betânia, Ipatinga, Uzi Minas, bairro Castelo. Aqui eu pegando a cidade Acesita também, ó lá. Ok? Olha que maravilha, olha. Olha que natureza. Aqui é uma vida que a gente vive nessa região aqui, muito saudável. Principalmente nessa epidemia aí. Alô? Dá um likezinho pra gente aí, ó. Ok? Dá aquele like, ó. Ok, um abraço.